Mais uma vez, seja bem-vindo a mais um vídeo do seu pequeno produtor de Moçambique. E no vídeo de hoje, nós queremos partilhar com o irmão que tem acompanhado os nossos conteúdos a respeito da criação de porcos. E vamos fazer uma visita ao criatório, ou seja, à quinta, nós chamamos de quinta, dos nossos queridos irmãos e amigos da Agro Shalom. Em vídeos anteriores, um deles está aqui na descrição, nós fizemos uma visita para apresentar aquilo que eram os seus projetos e visitamos o novo projeto deles, que já tinha sido mencionado a quando da primeira visita. Isto é, eles já haviam falado que tinham um projeto de criar porcos, ou seja, suinocultura. Viemos aqui, na verdade, para fazer uma visita que pudesse beneficiar-te naquilo que é o seu projeto de iniciar a criação de porcos com base a recursos sustentáveis, uma ligação entre aquilo que é o local e também convencional. E sem mais delongas, nós vamos entrar e vamos caracterizar. E a primeira coisa que nós temos aqui é a portinhola. Essa portinhola está exatamente no corredor. E podemos ver assim de uma forma preliminar que são quatro cômodos. Tem este cômodo, o segundo, o terceiro e o quarto cômodo. E neste primeiro cômodo, queridos irmãos, o chão foi colocado cimento. E não bastou colocar cimento, porque nós temos explicado em muitos vídeos nossos que o cimento por si só não basta, deve-se colocar também uma esteira, ou seja, uma cama para poder acomodar o animal, ou seja, isso garante o bem-estar do próprio animal, principalmente devido a essas baixas temperaturas que se fazem sentir aqui em Moçambique. E o maior problema que eu queria falar aqui, relacionado com muitos que têm feito aquelas construções sem cimentar o chão, mesmo que as paredes sejam rústicas, tenham estacas, eu sempre aconselho que haja cobertura por cima e também se cimente o chão para garantir o bem-estar, porque a umidade é um dos grandes fatores que influenciam para as doenças nos porcos. E os porcos acabam tendo um fraco desempenho no seu crescimento e até na sua reprodução. Então é muito importante cimentar-se o chão, mesmo que as paredes não sejam convencionais, sejam estacas, porque facilita a limpeza e também garante aquilo que é o bem-estar do próprio animal. Dizemos isto por quê? Porque num chão não cimentado, simplesmente com lama, corre o risco do próprio produtor escorregar, cair, criando acidentes. E nós percebemos, e a própria limpeza é muito deficitária. E fora disto, tem também a questão do cheiro, que não é nada bom. É um cheiro nauseabundo que acabará criando problemas para o próprio produtor, fora das doenças que nós falamos anteriormente. Então, cimentar o chão não é luxo, é uma necessidade para aquele que quer o bem-estar do seu próprio animal, deve fazer. Eu falei antes também que facilita no próprio processo de limpeza. Agora, se as paredes não forem convencionais, forem de chapa, não é problema isto. Faz as paredes de chapa, os destaca, mas cimenta o chão e arranja uma cobertura, mesmo que seja como esta, uma cobertura de caniço rústica. Mesmo que seja como esta, uma cobertura rústica, eu acredito que terá resultados muito bons. Então, se gostou, coloca um like. E tem aqui um comedor, e este comedor é circular e ajuda, na verdade, a questão da própria alimentação do animal. E depois temos um bebedouro que por fora tem um sistema de drenagem. Agora, conseguimos perceber aqui que as condições mínimas para o bem-estar desse animal já estão criadas. E por cima tem uma cobertura de caniço. O caniço é um tipo de material rústico para a construção aqui em Moçambique. E todas as regiões, desde o norte ao sul de Moçambique, nós temos acesso ao caniço. E o proprietário preferiu explorar, tem um caniçal, conseguimos ver,
de ponta a ponta e foi lá onde ele foi extraído para fazer cobertura. E as dimensões são essas, 2,5 metros por 2, este cômodo. 2,5 metros por 2. E este é o cômodo que pertence aos reprodutores. Então, também tem uma pequena portinhola. É importante aqui salientar que a alimentação desses animais é com base em comida verde, ou seja, eles não dão químicos nem dão rações que têm hormônios lá. Este animal, na verdade, todo ele é verde, é uma carne verde. Este reprodutor, que é o reprodutor Landi, ou seja, Cafrial, para os irmãos que nos acompanham do Brasil, chamam de caipira. Agora, este segundo cômodo, nós temos uma matriz e um pequeno leitão. E nasceram aqui esses animais e os irmãozinhos daquele leitão foram vendidos. Simplesmente sobrou ele. E eu queria chamar a atenção também para esta questão da alimentação, ou seja, da alimentação que é idêntica com a primeira, um cômodo para água e outro cômodo para ração, e também foi queimado, colocou-se um formato circular de forma que o animal não possa se prejudicar durante a alimentação. E o segundo detalhe, esta é a maternidade, ou seja, é o local onde as fêmeas, ou seja, as matrizes são colocadas quando chega o período da porca parir. Agora, isso chama-se escamoteador. É um cômodo onde simplesmente os leitões têm acesso. E é importante para alguém que deseja ter que tem um projeto maior que tenha um escamoteador. Dizemos isso por quê? Porque quando queres fazer uma alimentação específica, ou podíamos dizer assim, personalizada, destinada simplesmente para os leitões, a matriz não tem acesso a eles. E quando as temperaturas ficam baixas, os pequenos leitões recorrem, porque lá na ponta tem uma pequena porta, está aí assim, onde simplesmente os leitões têm acesso a ela. Então é uma nota positiva, é importante, na verdade, que se tenha um escamoteador numa maternidade. Agora, a cobertura já explicamos que é esta, arame, caniço e por cima tem uma lona. A lona está aí, conseguimos ver aquela preta que vem por cima para cobrir em casos, por exemplo, de chuva. Mas também outra vantagem é a questão da temperatura. As nossas temperaturas são bastante altas aqui em Moçambique e quando coloca-se caniço não há aquela possibilidade dela acumular o calor, porque elas ajudam. E este departamento que nós passamos, eu havia me esquecido, o pequeno cômodo, este também tem as mesmas dimensões, 2,5 por 2. Agora, esta aqui é o setor da recria e também da engorda. Os animais, quando saem da maternidade, passam exatamente para este espaço. É um espaço que, olhando aquilo que é o plantel que ainda é reduzido e o projeto desta... O projeto da Agro Shalom, na verdade, é trazer animais de grande rendimento e numa fase experimental está a iniciar ou continuar com esses animais de um baixo rendimento, que são os animais cafriais. Agora, conseguimos ver que são animais que têm um bom aspecto, mesmo não comendo, não se alimentando de comida hormonal. No início do vídeo, nós mostramos que há muitas hortas aqui assim, há muitas plantas que são comestíveis e também tem muito capim que é comestível para os próprios animais. E no chão podemos ver aí alguma alimentação como casca, folhas de milho, por aí assim, na qual eles usam para a alimentação dos porcos. Então é uma garantia da sustentabilidade. E este é palha de arroz, porque a limpeza é feita em três meses, mediante aquilo que são as condições climatéricas que forem a influenciar no próprio processo de saneamento do espaço. Eles fazem trimestralmente, mas quando há uma invasão de água, há alguma questão que acontece que traz a umidade no chão, e que não é boa a umidade, porque traz problemas sérios para os próprios animais, influencia no próprio crescimento. Eles fazem antes do período que eu falei aqui, que são 3 meses. E este cômodo tem as mesmas dimensões, 2 metros por 2,5. E chegando aqui, esta não é o setor da maternidade, é que ela acabou parindo no mesmo período
com aquela que nós passamos lá. Então só havia se reservado um espaço apenas para a maternidade. E em termos de produção foi muito baixa, foram apenas 4 leitãozinhos. Então é algo que sempre se aprende a fazer. Aqui é o comedor, aqui é o bebedor. E este departamento, ou seja, e este cômodo foi feito para engorda. Recria, engorda. Então, mas como não há espaço suficiente e o plantel é elevado, pode comparando com a capacidade do próprio espaço. E agora, os pilares são estacas locais. Aquela é uma estaca, aquela é outra estaca. A cobertura é circular. E é um espaço que areja, que tem uma boa temperatura e ideal para a criação de porcos. Agora, se esquecemos de alguma coisa aqui, o que temos é alho que foi colhido, está aqui, foi colocado para secar. Coisas do campo mesmo. E é basicamente isso, irmão. Agora, eu iria perguntar o que é que achaste desse projeto. Se tem alguma melhoria que achas que devemos fazer, olhando aquilo que é a sua experiência, pedimos que subscreva no canal, faça um comentário, escreva o que é que achaste deste nosso projeto de suinocultura. Então, fique com Deus, meu querido irmão. Até ao próximo vídeo.